pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Professora Fernanda Feitosa aqui. Hoje mais uma vez, acho que vocês estão gostando, viu? Mais uma vez estamos aí substituindo nossa querida rainha do SUS, vamos com essa responsabilidade, mas o tema é um tema que eu sou apaixonada também, que eu aprendi a amar, então acho que a gente vai dar conta do recado. Queria já aproveitar para dizer a vocês que estamos, né, num momento histórico da questão dos concursos, Pamela tá aí que não me deixa mentir, e que o Gran tá pegando na sua mão, mas nós não estamos deixando de lado a questão dos concursos, nós não estamos deixando de lado as residências. Então, dia 7 do 8, não percam, tá? Dia 7... Que é segunda-feira da semana que vem, às 19 horas. Uma live, uma mega live aqui, onde a gente vai explicar para vocês e fazer um mega lançamento com as residências, né? O que a gente brinca com vocês, que nós estamos aí na temporada das residências. Então, já anota na sua agenda, já aciona o sininho aí, dia 7 às 7 horas, às 19 horas, tá bom? Aqui, no canal. Então assim, já para você que já está se preparando, para você que está começando, eu recebi umas mensagens legais essa semana de algumas pessoas dizendo assim, professora, eu tô indo para tal semestre da faculdade, mas aí eu tô achando legal porque isso está me abrindo a mente que eu nem sabia sobre a questão das residências e que eu acho que é o melhor tipo de preparo, né? Aquele preparo que você já vai ali Finalizando a faculdade já se preparando a médio e longo prazo para prestar as residências. Professora, tem uma dúvida: a RAME não existe mais, voltou a ser Rede Cegonha? Exatamente, foi a rede mais é, a jato que nós tivemos. Ela era Rede Cegonha, passou a ser RAME, e aí teve um revogaço né, logo no início do governo atual do Ministério da Saúde, da nossa ministra. É, com, e dentro do revogaço, outras coisas foram revogadas, dentre elas a RAME. Vocês sabem que a gente tinha muitas críticas com relação à Rame, inclusive a caderneta né, de gestante, pois ela trazia coisas que durante muito muito tempo nós criticamos na saúde materna infantil, inclusive é, tirando muito a autonomia da enfermeira obstetra, inclusive trazendo algumas coisas que eram duvidosas com relação à violência obstétrica. Então, hoje pode ser cobrado de vocês a rame no sentido linha do tempo, né? Temporal. Rede cegonha, quando foi rame. Mas agora volta aí com a questão da rede cegonha, tá bom? Essa aula é para que concurso? Todo e qualquer concurso que você tenha que caia a legislação do SUS, serve para você. Então eu vou falar aqui de legislação do SUS, então nós vamos passear aqui um pouquinho pelo decreto 7508, 8080. Nós sabemos é, é Que dependendo do edital, legislação do SUS ela está presente tanto na parte geral como na parte específica. Essa não é uma aula para uma categoria, ela é para todas as categorias de saúde e mais, né? Porque como a gente está tendo aí uma temporada de concursos também nas secretarias municipais e estaduais, a gente sabe que inclusive outros cargos, mas que vão para as Secretarias de Saúde, têm que entender de SUS. Então, sim, senhora, estudante de serviço social, de fisioterapia, de nutrição, o SUS, né? Ele hoje é o principal é, foco do entendimento das diversas categorias que são da área de saúde ou que vão trabalhar com a área de saúde, tá bom? Então, Lívia, a USP bebe legislação do SUS e a USP, ainda mais do que a legislação do SUS, ela cobra muito também. Dos autores, né? Então, aqueles, aqueles artigos científicos, aquelas coisas, mas tem muita coisa legal aqui também na plataforma. A própria Nathalie faz umas resenhas bem legais dos artigos que, que a USP gosta de cobrar, inclusive foco também aí de alguns manuais do CONAS, algumas produções assim, para as questões discursivas também, tá bom? Então, meus amores, material tá na descrição, com com confere direção, o materialzinho tá na descrição. Eu vou aproveitar e vou mandar o link, porque olha só. Essa aula de hoje, ela teve uma, uma dinâmica diferente. Vocês sabem que deu a louca no nosso chefinho, né? E que a nossa plataforma de questões, ela tá aberta e limitada aí para vocês. Então, essa no, essa live de hoje, a professora querida Nathalie, ela Preparou um simulado, divulgou o simulado nos grupos para vocês. Tá aqui o link do simulado, tá? E a aula de hoje é pra gente corrigir uma parte desses simulados e estimular que vocês vão lá, tá? Dar mais uma olhadinha. Ó, Alan vai prestar CESAB, CESAB na minha terrinha, aí na Bahia, né? Uma das melhores residências que a gente tem, mas me digam qual residência vocês vão fazer. Porque, por exemplo, o SUS. Na área das residências, elas caem na área geral e elas caem na parte específica, por exemplo, quando a residência é de saúde da família, quando a residência é para sanitarista, tá certo? Mas aí a gente tem algumas outras residências na área de saúde da mulher, neonatologia, saúde mental, certo? E aí a gente tem que ir dando uma, uma aprofundada. Então, olha aí, ó. Já pega o link. Que o Gran está colocando da temporada das residências. Vocês já clicam nesse link e é dia 7, né? De na próxima segunda-feira, às 19 horas, uma, um mega lançamento aqui no Gran. Se eu fosse vocês, eu não perderia. Enari Medicina Veterinária. Lembrando que o Enari, a gente tem, às vezes, algumas surpresas no edital, mas dá para gente olhar, né, nos editais anteriores, aquilo que já costuma cair ou não. Vamos para frente? E aí, uma dica também minha, se você vai fazer residência e tiver oportunidade, né? E coragem, e não tiver nada que lhe prenda também só ao lugar onde você mora, vale a pena prestar mais de uma residência, né? Eu lembro que nós temos alunos aqui que passam em duas, três residências e você ter a oportunidade de escolher. Então, às vezes você tem residências em Minas de excelência, você tem residências é, aqui no Distrito Federal de excelência, sendo que aqui no Distrito Federal ainda tem. Um diferencialzinho na bolsa, né? A mais. Ana vai prestar acesso, então fica aí e vamos falar de SUS. Então bora lá. O SUS, nossa política pública, nossa política que é um direito social, um direito fundamental do ser humano, trazendo com a questão da saúde, tá? Que tem quem assistiu, assistiu o episódio anterior que a professora trouxe os seus princípios. Quem não assistiu, volta lá e assiste. Na semana passada, nós trouxemos os princípios. É, o Enari, nós estamos. Agora começa a temporada, né, gente? Então, agora a gente começa agosto em diante. Vem uma enxurrada aí de, de residências. Tem editais para setembro, tem editais que já saíram agora, tem editais para outubro, tá? A gente não consegue te dizer exatamente quando sai, porque é normalmente nesses meses. O que a gente consegue te dizer é que nós vamos estar aqui eu, professor Vitor, professor Lincoln, professora Barbosa, professora Natalie comentando e atualizando vocês. Outra coisa que eu não sei se vocês conhecem é o nosso blog, que lá no blog do Gran, a gente comenta a saída desses editais. Data de inscrição, né? Essa temporada que essa jornada das residências, a gente foi fazendo baseado nos principais editais. Então, a gente fez live aqui, ensinando você a fazer seu currículo látis, ensinando você a fazer seu memorial, trazendo temas como epidemiologia, vigilância, que são temas guarda-chuvas para vocês, tá? Pois é, Lívia, tem que tentar mesmo. E sem contar que tem residências que são as queridinhas, né? As residências do Sírio, as residências do Einstein, né? mas residência gente é um prato cheio assim é um, um senhor cartão de apresentação para quando a gente se forma para tanto associar teoria e prática como para que depois que você terminou a residência além de um certificado você tem um currículo invejável e eu desconheço né pessoas que fizeram residência e ficaram desempregadas mas vamos para frente sem contar as que já emendaram um concurso e foram lá. Legislação do SUS, eu sou a professora Fernanda Feitosa, sou enfermeira de formação, sou especialista em auditoria de sistemas de saúde, sou enfermeira de saúde da família, atualmente trabalho em PSF, na ponta, ponta, ponta mesmo, tá? E aí o que, e sou preceptora de residências, formada, inclusive, pelo Ciro Libanês, tá? Minha, minha especialização em preceptoria do SUS. Terá algum para Vunesp. Nanana, boa noite, boa noite, boa noite. Olha só, teremos episódios específicos e teremos episódios chaves, tá certo? Então, dá uma se inscreve no nosso canal, aciona o sininho e se inscreve no nosso blog. Como eu tô dizendo para vocês, a gente tá vivendo mesmo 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 é uma enxurrada de de editais. Então aqueles editais onde a gente está compatibilizando o tema, a gente... mas por exemplo o quiz da Vunesp você já deu uma olhada, Ana? O quiz da Vunesp está rolando com vários episódios, quiz de questões, cada um episódio com um professor e já tem todos vários episódios salvos aí no canal e mais alguns para acontecer. Se não assistiu, dá uma olhada. Quiz, tá certo? É... Outra coisa, Mariana está me perguntando. Agora a Mariana me apertou sem me espremer. Se nós temos aulas direcionadas para a veterinária, que eu saiba, não. Pamela me acode. Na área da saúde aqui, nós ainda não temos as específicas de veterinária. Ainda não, porque eu brinco para vocês que o que o grão não tiver, ele vai buscar e vai trazer. Mas tem a parte geral, com as disciplinas gerais, tá? Então fica de olho nisso daí. Vamos para frente? Já cutuca aí no Instagram que queremos a parte de medicina veterinária, que eu tenho certeza que o grão vai atrás buscar para vocês. Vamos aqui para o nosso material. Então, por favor, quem não assistiu o episódio 22 e queira, volta lá depois e assiste que nós falamos dos princípios do SUS. Lembrando que, quando a gente fala dos princípios do SUS, a gente não tem necessariamente os mesmos princípios descritos na 8080, descritos na Constituição Federal, mas a gente tem muitas publicações, muitos autores que didaticamente dividiram os princípios em doutrinários, universalidade, equidade, integralidade e os princípios organizativos. Outra pegadinha que a gente falou no episódio é sobre os princípios e diretrizes, né? Porque em relação à Constituição e em relação a 8080, princípios e diretrizes são tidos como as mesmas coisas, só não confundir com os objetivos e as áreas de atuação, e é assim que as bancas gostam de cobrar. Material não tá na descrição? Direção, vocês me ajudam, por favor? Alguns alunos se, se alguns alunos ou se todos não conseguiram baixar, deixa eu olhar aqui para mim. Por favor, atualiza. Ó, a direção já tá me respondendo aqui que já vai colocar o material aí na descrição para vocês, tá? Aí vocês daqui a pouco aperta F5 ou arrasta o chat para cima. Então, vamos lá? Que que a gente tem aqui? Sobre legislação do SUS, o arcabouço principal que a gente tem hoje são as leis orgânicas 8080-8142, certo? E temos a questão do decreto 7508 que regulamenta 8080. Dependendo do seu edital, ele vai trazer mais ou menos legislações do SUS e tem algumas que, inclusive, nós vamos ter episódios específicos: Humaniza SUS, carta dos direitos, né? E deveres dos usuários do SUS certo, gestão participativa do SUS, planejamento estratégico em saúde, que são tópicos específicos. Hoje nós vamos passear muito pelo que nós chamamos, vocês já ouviram esse termo, que as leis orgânicas da saúde são a Constituição da saúde. Então, comparando, né, fazendo uma comparação, as leis orgânicas e a gente não pode falar das leis orgânicas sem falar do decreto 7508. Por quê? Porque o decreto 7508 Regulamenta a 8.080. Seria a constituição da do nosso sistema único de saúde. Quem vai fazer o quê? A quem cabe fazer o quê? Foco na regionalização e assim por diante. Dando início, a primeira questão aqui, ó, foi de uma residência de juiz de fora, e ele vem com uma pergunta baseada no decreto 7508, e ele vai bem literal mesmo. Olha só. É correto afirmar de acordo com o decreto 7508, em relação à hierarquização, tá? Mediante justificativa técnica e de acordo com o pactuado nas comissões intergestores, os entes federados poderão criar novas portas de entrada, isso é verdadeiro. As ações e serviços de saúde considerando as características da região de saúde, totalmente verdadeiro. O acesso universal, igualitário e ordenado às ações e serviços de saúde se inicia pelas portas de entrada, se completa na rede regionalizada e hierarquizada, também verdade, de acordo com a complexidade da condição de saúde do usuário. O acesso universal, e igualitário, eu acho que está faltando alguma coisinha aqui. O acesso universal, igualitário e ordenado. Universal, igualitário e ordenado. Ah, tá. A ordenação é pela atenção básica, a, a, a ordenadora é a atenção básica. Se completa na rede regionalizada e hierarquizada de acordo com a complexidade da condição de saúde do usuário. Então, a única pegadinha aqui foi o ordenado. Os serviços de atenção hospitalar e os ambulatoriais especializados, entre outros de maior complexidade e densidade tecnológica serão referenciados pelas centrais de regulação, pelas centrais de regulação ou pela atenção primária, não é isso? O acesso universal e igualitário às ações e serviços de saúde será ordenado aqui, ó, pela atenção primária e deve ser fundado na avaliação de vulnerabilidade, mas não dispensa o critério cronológico, porque eu posso ter uma vulnerabilidade, mas eu também tenho que o critério cronológico direção já conseguiu colocar o material? Me avisa aí, por favor. Os serviços especiais de acesso aberto serão considerados portas de entrada na eminência de aprovação do gestor municipal diante da deliberação do Conselho de Saúde. Já são considerados portas de entrada. Então, olha só: de acordo com o acesso universal igualitário e ordenado das ações de serviço, de saúde, se inicia pelas portas de entrada e se completa na rede. De acordo ah, tá. Ele faltou aqui, ó. Se completa na rede de acordo com a complexidade, não da condição de saúde do usuário, mas de acordo com a complexidade do serviço. Ele foi bem literal no decreto 7508. Os serviços de atenção e os ambulatórios especializados entre outros maior densidade de tecnológica serão referenciados pelas portas de entrada e não pelas, não pelas centrais de regulação. Previstas para as pessoas com proteção, critério cronológico, que eu chamei a atenção de vocês. De acordo, uma das portas de entrada são os serviços especiais, já previsto em norma. Então, não tem que ser é, autorizado por gestor municipal. Segunda questão: essa daqui, ó, juiz de fora, também 2023, residência, e aí aquele vem. Uma característica das residências é que elas são muito literais. De acordo com o decreto 7508, com exceção das questões da UFG, que é de Goiás aqui, as da USP, que elas, as da Unicamp, que elas são mais de interpretação e usam mais artigos científicos. Mas, de forma geral, as residências usam a lei assim, de acordo com a 8080, de acordo com a 8142, de acordo com o decreto 7508, e bem literal, tipo assim, o que está bem descrito lá. E aí, vem, entende-se por saúde do trabalhador. Quem assistiu nossa aulinha de vigilâncias sabe que a gente está falando naquela parte da 8080, que ele define né, os tipos de vigilância epidemiológica, sanitária e a de saúde do trabalhador. Aí, ele vem, assistência ao portador de doença profissional e do trabalho e revisão periódica da listagem oficial de doenças originárias do processo de trabalho, tendo sua elaboração a colaboração das entidades sindicais. E empresariais, não é só ao portador da doença, ao trabalhador vítima de acidentes de trabalho, participação na normalização, fiscalização e controle dos serviços de saúde do trabalhador, nas instituições e empresas públicas e privadas, tem uma pegadinha aqui, assistência ao portador da doença de trabalho e garantia de vigilância epidemiológica dos trabalhadores e requerer ao órgão competente a interdição de máquina. Quando houver exposição do risco iminente para a vida e a saúde dos trabalhadores. Ele quer o conceito de saúde do trabalhador, a avaliação do impacto que as tecnologias provocam à saúde e a revisão periódica da listagem oficial de doenças originadas no processo do trabalho, tendo sua elaboração a colaboração das entidades sindicais. Literalmente a letra é. Ó, assistência ao trabalhador vítima ou portador. Estão vendo que ele separou lá. Participação no âmbito das competências do SUS em estudos, pesquisas, avaliações, controle de riscos, certo? Participação no âmbito do SUS da normatização, fiscalização, controle das condições, e aí vem, ó, avaliação do impacto que as tecnologias é, permitem. Pamela está perguntando se vocês conseguiram localizar o material. Conseguiram? Então. Informação ao trabalhador e sua respectiva sobre os riscos e acidentes, participação na normatização, fiscalização do serviço do trabalhador, revisão periódica, que é o que ele trouxe lá, garantia ao sindicato. Então, quem requer a interdição é o sindicato, tá? E não a saúde do trabalhador que vai requerer. Então, ele garante que o sindicato requer. Estamos falando do artigo 5, inciso 3, da 8080. Terceira questãozinha. Sim, Suelen conseguiu, Sida conseguiu. Beleza, todo mundo conseguiu. Mesma prova, ó, tá vendo? Residência de 2023, considerando a Lei Orgânica 8080, que dispõe sobre as condições para promoção, proteção e recuperação da saúde, organização e funcionamento dos serviços e dá outras providências. Assinale a alternativa correta. A saúde é um direito, acabei de. Começar a live com isso fundamental cabe ao Estado com E maiúsculo prover as condições indispensáveis ao seu pleno exercício. O dever do Estado de garantir a saúde consiste na formulação e execução de políticas econômicas e sociais que visem a redução de riscos de doenças e outros agravos. É para mim essa daqui está totalmente correta. A saúde é um direito irrefutável fundamental. A saúde é um direito fundamental e cabe ao Estado prover as condições mínimas, não, as condições indispensáveis. Consiste na formulação e execução de políticas públicas. Não, políticas públicas. Aí políticas econômicas, estão dupla errada. A saúde é um direito essencial, fundamental, condições mínimas, não condições indispensáveis, políticas de saúde, não políticas econômicas e sociais. A saúde é um direito essencial, fundamental, prover as condições mínimas, são condições indispensáveis. Execução de políticas econômicas e sociais, esse aqui está errado, ou oh, esse aqui está correto. Então, políticas se liguem nisso, econômicas e sociais e um direito fundamental, tá? Então, gabarito A, é um direito, por favor, não esqueçam disso, fundamental, Estado com E maiúsculo e as condições são indispensáveis e as políticas é são as econômicas e sociais. Outra coisa que cai muito na prova é esse inciso segundo. O dever do Estado não exclui o das pessoas, da família, das empresas e da sociedade. Então, o dever do Estado, o Estado é o que tem o primeiro dever, não excluindo o dever alheio, tá certo? E por que? Quem me responde no chat aí, por que, que eu chamei a atenção de Estado com E maiúsculo? Quem me responde essa perguntinha? Vamos lá para a nossa quarta questão. De acordo com a Lei 8.142, a Lei 8.142, ela é também a lei orgânica. Fala principalmente sobre o controle social e sobre critérios de financiamento. Controle social, ela vai falar para nós de dois é, espaços, duas instâncias que são chamadas de colegiadas. A questão aqui fala do Conselho. Qual é, por favor, a outra instância colegiada que é 8142 traz? E aí vamos lá. Quarta questãozinha. O conselho terá representação dos usuários paritária em relação ao conjunto dos demais. Isso está correto. Então não é paritária em relação aos representantes, hum, paritária em relação aos conjuntos de demais, conjunto demais, conjunto demais, não é paritária em relação ao conjunto dos profissionais. Já foi embora a letra C e letra E. Aí vem, tem caráter permanente e consultivo? O conselho, ele não é consultivo. O conselho, ele é deliberativo. Aqui estava certa, mas não é representantes do governo. Tem representação dos usuários, ela é deliberativa, mas não, não é em relação a ah, deliberativa. Então, eu ainda tenho a letra B e a letra D no pare Foi embora a letra E, porque não é dos, dos profissionais, não é dos governos, e foi embora a letra A, porque ele não é consultivo. Mas vamos ficar com a B e com a D. Suas decisões serão homologadas pelo chefe do poder legalmente constituído em cada esfera do governo. Suas decisões serão revogadas? Não. Elas vão ser homologadas, tá? Então, o conselho é permanente. O conselho, muito bem, Vitória. As instâncias colegiadas do SUS que nós temos são os conselhos e as conferências. Comparando, muito bem, Ana, porque o estado com E é maiúsculo se refere ao conjunto todo, né? Não é estado, para mim, falar do estado de Minas Gerais, do estado de São Paulo. Beleza, tá certinha. Então, as instâncias colegiadas. Conselhos e conferências. Conselho Deliberativo, conferência consultiva. Conselho Permanente, conferência temporária. Conferência a cada quatro anos, chamada pelo chefe do Poder Executivo ou de forma. É... Fugiu a palavra. Quando ele convoca fora dos quatro anos, pelo chefe do Poder Executivo ou pelo próprio conselho. Outra coisa. É, paritário, os dois são. 50% sempre serão dos usuários e seus representantes. Uma outra legislação que gosta de cair na sua prova, que vem regulamentar essa 8.142, no que fala dos conselhos e conferências, é a resolução 453, que vai falar sobre o controle social, tá? Então, quando eu tenho 50% sobre o conjunto dos demais, então 50%, se forem 10 lugares, 5 lugares. São dos usuários ou seus representantes. Então, cuidado com pegadinha de prova no sentido assim. Se tiver uma, uma é, comissão de bairro, uma associação de bairro que é representante do usuário, entra nesse 50%. Conjunto dos demais. Os outros 50% vão ser divididos entre. Gestores da saúde e prestadores de serviço, 25%. E profissionais da saúde e representantes dos profissionais. Então, por exemplo, entidades de classe, sindicatos, conselhos dos profissionais, entra aqui. Então, é 50%, 25%, gestor e prestador de serviço e 25%, profissional de saúde. Isso gosta de cair. Porque a resolução 453, ela diz que a composição, ela é quadripartite. Vocês já viram essa pegadinha? Por que quadripartite? Usuários, gestores e prestadores de serviço e usuários, gestores e prestadores e trabalhadores. Da quatro partes. 50% usuários, 25 gestores e prestadores de serviço e 25 trabalhadores, tá bom? Então, fiquem ligados nesta possível Pegadinha, obrigada, é extraordinário. Então, o, as conferências vão acontecer a cada quatro anos e podem acontecer de forma extraordinária convocadas pelo chefe do poder executivo ou pelo respectivo conselho. Conselho decide. Então, a última parte dessa questão, o chefe vai homologar, porque o conselho delibera. Ele não vai revogar o que o conselho decidiu. Tranquilo? Então, vamos para frente. Deixei aqui, ó, conselhos em caráter permanente, deliberativo, é um órgão colegiado, composto por representantes do governo, prestadores de serviço, esses dois dá 25. Profissionais de saúde, 25. E usuários, 50. Atua na formulação, no controle, na instância correspondente, porque eu tenho conselho municipal, conselho estadual, conselho nacional de saúde, tá bom? Outra coisinha aqui, ó, o conselho nacional, que é o CONAS, e o Conselho Nacional de Secretários Municipais (CONASEMS) terão representação no Conselho Nacional de Saúde. A representação dos usuários no, no conselho de saúde e nas conferências é sempre paritária em relação ao conjunto dos demais. Já vi questão de prova pegar vocês com negócio de matemática. Quando eu digo paritária em relação ao conjunto dos demais, ela é metade, um meio, tá certo? Ela é metade do conjunto dos demais. Ela não é um terço, ela não é dois terços, ela é metade, tá certo? Cuidado com essa pegadinha aí. E as conferências e os conselhos terão sua organização. Isso também gosta de ser muito cobrado na prova e normas de funcionamento definidas em regimento próprio e aprovadas pelo respectivo conselho. Então, suas normas, tá? Seu, sua forma de funcionamento são os respectivos conselhos que aprovam. Quinta questãozinha. Aí vamos para o decreto. Ele regulamenta a Lei 8080, consta no artigo 7, sobre as redes de atenção à saúde estarão compreendidas no âmbito de uma região. Então, conceito de rede, conceito de região, os grandes autores trazem que na linha. Desculpa, na linha temporal da legislação do SUS. O ano de 2011 foi considerado o ano da segunda onda da reforma sanitária brasileira. Foi quando nós tivemos a retomada das legislações e nós tivemos um mergulho profundo no processo de regionalização, tá? de criar as regiões e, além de criar essas regiões, de fundamentar essas regiões com relação ao. Qual dispositivo que o decreto 7508 cria que dá essa responsabilidade, já que vocês estão falando aí de administração pública? Prof, como se fosse um condici na saúde indígena? O quê? Ah, tá. Você tem um conceito. Na verdade, as instâncias colegiadas de controle social e participação, elas são instâncias que têm em quase todas as políticas públicas na Constituição então uma das formas da gente garantir que as políticas são realmente pelo povo para o povo e com o povo é o princípio do controle social então o princípio do controle social ele não é privativo da saúde então assistência social tem a saúde indígena tem a educação tem então essa parte de conselhos a gente tem em várias outras políticas públicas tá certo e é exatamente isso a forma de eu ter uma participação da população nas decisões das políticas que são públicas ou seja que são feitos para eles inclusive eu posso ter hoje conselhos regionais eu posso ter conselhos setoriais então eu posso ter conselho de saúde mental eu posso ter conferência de saúde mental tá é exatamente a forma da gente ouvir a população da gente colocar a população para participar é mais ou menos por isso daí. Agora cada conselho, em cada política tem suas regras de funcionamento. Tranquilo? Vamos aqui para frente. Vocês não me responderam, qual o instrumento, tô esperando vocês aqui, que o decreto 7508 criou, que dá esse poder, né, dentro da administração pública de dizer agora vocês vão fazer aquilo que vocês estão dizendo que vão fazer. Bora para frente? Então, fala de rede, fala de região, ou de várias delas em consonância com as diretrizes pactuadas nas comissões intergestores, lembrando que nós tínhamos na 8080 a CITI e a CIB, comissão intergestores tripartite e comissão intergestores bipartite. A partir do decreto 7508, nós passamos a ter a assim, CIB, comissão em intergestores regional. Então tudo certo. COAP por que o COAP, professora? Porque ele é um contrato. Lembrem que o COAP, antes dele, no pacto, existia o TCG Termo de Compromisso de Gestão. Um termo de compromisso, eu assino um termo. É totalmente diferente de eu assinar um contrato de administração pública porque aí agora eu tenho que me responsabilizar pelo que eu disse que ia fazer, senão eu respondo dentro da legislação. Aí ele quer saber, no processo da implantação da raiz, considera-se importante os seguintes aspectos. É certo, ele quer saber a que é errada. Criação de uma imagem objetivo para superação dos, dos vazios assistenciais, inclusive que ele chama lá do mapa. Beleza. Criação do sistema de regulação e governança para funcionamento da rede. Muito bem, para garantir que essa rede se organiza garantir a capilarização das ações das redes no território como um todo. Essa capilarização da rede nos territórios, ela vai ser capilarizada dentro da região. Financiamento sustentável e suficiente, com vinculação de metas e resultados e definição clara da população e do território porque quando eu tenho um território eu vou ter determinados serviços inclusive que eles são específicos por isso que a letra C se torna errada tá e aí a gente traz aqui ó no processo de implantação das RAIs, definição clara do da população e do território letra E diagnóstico situacional criação de uma imagem que foi a letra A articulação público-privada ele não trouxe, planejamento pela efetiva necessidade, criação de um sistema logístico e de suporte, cadê aqui, ó, de regulação ele não trouxe, aí vem criação de sistema de regulação e finança, financiamento sustentável, ok? Então tá bem de acordozinho com o processo de implantação da RAIS. Sexta questãozinha, muito bem, Lei de Mar, cuidado só com isso. O termo de compromisso de gestão também já definia as responsabilidades, só que ele não tinha o poder de ação pública que o COAP tem. A mesma coisa, você vai alugar uma casa de boca e você vai alugar uma casa assinando um contrato. Qual que tem mais poder legal? Entenderam? Então agora você tem um COAP, tá? E nesse COAP você ou cumpre ou não cumpre. Existe uma questão, como você vai instalar algo já garantindo algo, né? Exatamente, mas assim garantir a capilaridade, eu até poderia pensar em relação à primeira alternativa quando ele fala de, dos vazios assistenciais. Mas é exatamente isso. Como é que eu vou instalar sem nem saber se? Lembrem também o seguinte, a, o território ele é dinâmico, dinâmico. Então eu posso fazer ele baseado nas informações anteriores e quando eu for instalar isso já mudar. Tanto que o plano ele é para quatro anos, mas ele tem uma meta anual e nessa forma anual ele pode ser modificado, tá bom? Imagem é o mapa, tanto que é um dos conceitos. Você precisa, dentro dos dos, dos conceitos do, do, do decreto 7508, ele fala da região e ele fala do mapa. O mapa, ele fala da descrição geográfica, e na descrição geográfica ele fala, inclusive, de você colocar os recursos humanos, os serviços de saúde públicos e privados, que também tem a ver com o que a colega Lorena acabou de dizer, porque eu posso não ter um serviço, vamos pensar assim, eu não tenho numa determinada região de saúde nenhuma clínica, nenhum hospital que faz hemodiálise, mas eu tenho uma clínica privada. E aí essa clínica privada pode ser contratualizada pelo SUS de forma complementar para prestar o serviço de hemodiálise. Por isso que na hora de fazer essa descrição, essa imagem, e é um mapa mesmo, é como se a gente estivesse brincando de geografia. A gente vai descrever as ruas, os bairros, a gente coloca o que, é que tem de clínica, o que, é que tem de hospital, o que, é que tem de CAPS, o que, é que tem, certo? De UBS, a gente vai colocando tudo. Certo, Lorena? Clareou um pouquinho sua, sua ideia? A gente trabalha muito com essa lógica de imagem. Quando a gente fala também do diagnóstico situacional, a gente fala, inclusive, do mapa vivo, né, que é um outro mapa que a gente fala na atenção primária para poder descrever isso ali. Sexta questão. Essa é da Ubra, Centro Universitário Luterano de Palmas. E aí a gente tem aqui: A Lei 8.142 dispõe sobre a participação da comunidade na gestão e sobre as transferências intergovernamentais dos recursos financeiros. No artigo 1 diz que o SUS contará em cada esfera do governo sem prejuízo das funções do Poder Legislativo com as seguintes instâncias colegiadas, conferências e conselhos. E aí ele quer saber sobre esse assunto. Vamos lá. Para a gente assinalar verdadeiro ou falso. É, a conferência de saúde reunirá, reunir-se-á a cada ano. Não, professora, a senhora falou, é a cada quatro anos. Falso. O Conselho de Saúde tem caráter permanente e deliberativo, órgão colegiado composto por representantes do governo, prestadores de serviço, profissionais de saúde e usuários. Verdadeiro. Atua na formulação de estratégias no controle da execução de políticas de saúde na instância correspondente, inclusive nos aspectos econômicos e financeiros, cujas decisões serão homologadas pelo chefe. Totalmente verdadeiro. Então anota aí: falso, verdadeiro. A representação. Dos usuários nos conselhos e conferências será partidária em relação ao conjunto dos demais, onde os partidos políticos. Não vou nem ler o resto. É paritária, não tem nada a ver com partido político. Ficou falso, verdadeiro, falso, verdadeiro, falso, verdadeiro. Ó, foi embora a letra B, foi embora a letra E. Aí, se a próxima é falsa, foi embora a letra D. O Conselho Nacional de Secretários, CONAS, e o Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde, (CONASEMS) terão representação no Conselho Nacional de Saúde. Vimos? Vimos. Verdadeiro. Matou, né? Só pode ser letra C. As conferências e os conselhos terão sua organização e normas de funcionamento definidas em regimento próprio, aprovadas pelo respectivo conselho. Só pode ficar a letra C, exatamente o que a gente liu, lá, leu lá atrás. Concentrar quando se tem poucos recursos e espalhar quando se tem mais, exatamente, tá? Principalmente se você pensar nas regiões, como disse a letra A, dos benditos vazios assistenciais. Mas essa lógica de você pensar também que o território, ele é dinâmico, que ele vai sofrer mudanças, que você não pode implementar uma coisa já pensando em ser perfeito, Outra coisa também é isso: que na hora do mapa você vai descrever o que você tem de público e o que você tem de privado. Porque se você precisar do privado, você pode contratualizar. Quatro anos, paritária e não partidária, né? E isso e o resto tá todo certo. Questãozinha de número aqui: sete. Também, aí, aquele quer saber do decreto que regulamenta a lei 8080 sobre a organização do SUS e vai falar: o planejamento da saúde, a assistência à saúde e a articulação interfederativa. Para efeito desse decreto, considera-se região o espaço geográfico. Cuidado, a descrição geográfica diz respeito ao mapa da saúde. O espaço geográfico é a região, contínuo constituído por agrupamentos de municípios limítrofes Delimitados a partir de identidades culturais, econômicas e sociais e de redes de comunicação e infraestrutura de transportes compartilhados. Com a finalidade de integrar a organização, o planejamento e a execução, o artigo 5 diz que para ser instituída, deve conter, no mínimo, no mínimo, tem uma aluna que ensinou um mnemônio. Vocês já viram isso aqui da pulpa? Essa é presente de mão, de mãe. Pulpa, atenção primária, que é a primeira, tá aqui, U de urgência e emergência. Então, não entrou secundária aqui, não entrou secundária aqui. Vamos lá, PU aí vem P psicossocial e atenção ambulatorial especializada e hospitalar. Só que a gente sabe que uma das alterações que a gente teve no decreto 7508 trouxe para nós a vigilância. Muito bem, letra A. Lembrando que vigilância é o conjunto das vigilâncias, né? Vigilância em saúde vai trazer vigilância sanitária, vigilância epidemiológica, vigilância saúde do trabalhador. E sempre um tema que está constante: galera que vai fazer residência, que tem é, é, questões discursivas, é como fazer essa descentralização da vigilância ou essa integração das ações de vigilância na atenção primária. Beleza? Tranquilo, professora, tá aqui, ó, tá? Oitava questão, vamos lá. Conforme a Constituição Federal, compete, entre outras atribuições, ao SUS, ele quer saber sobre as competências do SUS. Aí ele vai brincar com os verbos, né? Vamos lá? Executar as ações de vigilância sanitária e epidemiológica, bem como de saúde do trabalhador, tá lá, professora? Tá. A 1 um está correta, foi embora a letra C. Ordenar a formação de recursos humanos na área da saúde, e graças a Deus por isso, né, nós temos aí nos currículos a parte de SUS, inclusive, né, a parte de atenção primária. A 2 está correta, foi embora a letra B. Participar na formulação da política. E da execução das ações de saneamento básico, galerinha que vai fazer AVAS e ACS, ó, totalmente verdadeiro. Inclusive, no decreto 7508, ele traz para nós a Renasse e a Rename. Na Rename, ele vai falar da Relação Nacional de Medicamentos. Na renas galera, tem alguém da farmácia por aí? Na Renasce, ele vai falar da Relação Nacional de Ações e Serviços. Outra lei que veio no final de 2011, mas que foi homologada em 2012 é a Lei 141. A Lei 141 ela traz para nós sobre o financiamento. Quem me diz aí quantos por cento financiamento tripartite? Município, quantos por cento estado e quantos por cento União colocam no financiamento da saúde? Por quem completa? Não, mas ele não, ele, ele não colocou exclusivamente. Executar as ações de vigilância sanitária e epidemiológica, bem como as de saúde do trabalhador. Se ele tivesse colocado, Sara, é, exclusivamente, ele estaria. Vamos lá. Se aí você considerasse a 1 errada. Ah, você foi para o gabarito da letra C, né? Entendi. Entendi. Mas olha só: o que faltou na um para considerar ela como errada seria a palavra exclusivamente. Porque ele executa, e aí ele coloca na lei 8080. Letra A, letra B, letra C, letra D. É como se ele fosse executando, tá? Você entendeu, Sara? Tirou sua dúvida? União. União? É 15? É 15? Opa! Que lei? Eu estou falando da lei 141? E eu vou falar dela porque eu vou falar de saneamento. Coisas importantes da lei 141. Ela regulamenta a emenda constitucional 29 para falar sobre o financiamento tripartite. E ela vai falar que a União investirá na saúde o montante que investiu no exercício do ano anterior mais a variação nominal do PIB. Então, se investiu 100 milhões e o PIB cresceu 15%, vai ser 100 milhões mais 15%. Se investiu 10 milhões e o PIB não cresceu, mantém os 10 milhões. Se investiu 5 milhões e o PIB cresceu para baixo, não pode diminuir. Tem que ser o que investiu no ano anterior, mais a variação nominal do PIB, os municípios e os estados, né? No caso do Distrito Federal, tem os dois, mas a gente tem uma representação de 15% para os municípios, certo? Por que, que você está dando 15, 12, 15, 12, Deus? E ah, tá, o DF entra com os dois, 15 e 12, porque o DF tem atribuição de estado e município. Entendi agora, entendi agora. Estados, 12%, porque você pensa assim, é menor, mas o montante é maior, então 12%. E municípios, 15% do total das suas receitas, tá certo? Entenderam isso? União, o que investiu no ano anterior, mais a variação do PIB. Estados 12, municípios 15, o DF fica com 15 com 12 porque ele tem as duas coisas. Outra coisa que eu quero falar para vocês: e no mínimo, pode investir mais? Pode. Tem estado que investe mais, professora? Tem estado que investe mais. Aí na 141 ele vai trazer para nós o que são considerados ações e serviços de saúde. E ele faz uma ressalva com relação a um assunto que está muito, muito, muito na moda: que é o que, professora? Saneamento básico. Né? Ele vai deixar claro que o saneamento ele é uma política intersetorial, ele não é só da saúde. Então, ele não vai ser financiado, por isso que ele é, participa tá? Pelos, pela questão da saúde. Ele, com exceção, e aí ele vai colocar: distritos especiais e populações vulneráveis, então, distritos especiais indígenas, quilombolas e populações vulneráveis podem ter. Certo, podem ter o seu financiamento de saneamento básico pelo financiamento da saúde. O resto não, tá? É, prof, ainda escrevi errado. Não, mas tá tudo certo. Todo mundo entendeu. Tá bom? Beleza? Saneamento básico, gente, tá sendo um assuntozinho. Professora, tem diferença de saneamento para saneamento básico? Tem. Quais os quatro pilares de saneamento básico? Quem conta aí para mim? Então ficou aqui letra D, tá? deixei aqui ó aqui que eu queria te falar ó. executar as ações estão vendo aqui ordenar a formação, participar incrementar você tá vendo que não que não ficou na dúvida daqueles outros e isso está baseado inclusive no artigo 200 da nossa constituição Nona observar as disposições do artigo 200 da Constituição Federal e do artigo 6. Acabamos de trazer o 200, acabamos, e aí vamos falar do artigo 6. E do artigo 2, acabei de falar dela, gente, da lei complementar 141. Para efeito da apuração, da aplicação dos recursos mínimos estabelecidos, quais não foram consideradas despesas com ações e serviços públicos de saúde. Olha aí que delícia, esse daqui ele foi lá Pegou a Constituição, pegou a 8.080 dos determinantes e condicionantes e pegou a Lei 141 do que eu acabei de comentar para vocês. Então, essa dá para matar, não dá? Pagamento de aposentadoria e pensão, inclusive dos servidores da saúde. Isso é ação e serviço de saúde? Claro que não, né, gente? Então, a letra A é nosso gabarito. Vigilância em saúde, incluindo a epidemiológica sanitária? Sim. Capacitação ou educação permanente e continuada? Sim. Manejo ambiental vinculado diretamente ao controle de vetores. Como é que eu chamo a vigilância do controle dos vetores? Como é que eu chamo do controle dos vetores? Vigilância o que, professora? A gestão do sistema público de saúde e operação de unidades prestadoras de serviço. Então, a única errada aqui é a letra A. Eu não pago nem pensão nem aposentadoria, para isso existem os serviços de previdência, tá? Então, olha aqui, ó. de acordo com a lei 141, não constituirão despesas aquelas decorrentes do pagamento de aposentadoria e pensões, tá certo? Então, as outras, de acordo com a lei, sim, sim, sim e gestão. E ainda falo para vocês do que ele traz nessa 141 quando ele fala da questão do saneamento, tá bom? Não, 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 não. A vigilância epidemiológica está disparando nos concursos. A vigilância epidemiológica tem várias ferramentas. Dentro da vigilância epidemiológica, principalmente quando a gente fala da notificação e dos estudos epidemiológicos, a gente fala de vigilância sentinela, vigilância ativa e vigilância passiva. E vocês vão voltar e vão assistir minha aula de vigilância. Anotou aí? Ativa, passiva e sentinela são diferentes. E uma das ferramentas da vigilância epidemiológica quando ela se constitui das doenças vetoriais é o estudo dos vetores, é a vigilância dos vetores que é chamada vigilância entomológica, tá? Ela é epidemiológica. Muito bem, Bárbara. Só que ela estuda os vetores, não é sanitária, não é epidemiológica, faz parte da epidemiológica. Isso tá caindo muito nos concursos, tá, gente? Diferença de vigilância ativa, vigilância passiva, vigilância sentinela, e tudo isso é dentro da vigilância epidemiológica e a vigilância entomológica. A vigilância entomológica, tudo que diz a respeito ao comportamento dos vetores, ao manejo dos vetores, eu tô falando da entomológica. Aprendi mais uma coisa! 10, que eu vou-me embora, viu? Vamos embora, vamos embora. Anotaram? Aí ele vem, ó o FAO, lá de Alagoas, ou terra bonita. A saúde é direito de todos e dever do Estado, garantido mediante políticas sociais e econômicas que visem a redução do risco de doenças e outros agravos e o acesso universal e igualitário às ações e serviços para sua promoção, proteção e recuperação. Seção 2 do artigo 96 da Constituição de 1998. Para alcançar o direito à saúde, disposto no artigo 96, o SUS deve estar organizado de acordo com as seguintes diretrizes. Lembra que eu falei para vocês? E aí vocês vão voltar e vão assistir a outra aula que a professora trouxe. Princípio doutrinário, princípio organizativo, princípio diretriz, certo? Lívia, Wendel, Sara, Isabelle, Leidmar, anotaram a vigilância ativa, passiva e sentinela? Onde eu vou achar isso, professora? Guia de Vigilância em Saúde de 2021. Tem todos esses conceitinhos. Ou, como eu gosto de falar para vocês, o MOPES. Conhecem o MOPES? Tá. Então, vocês vão entrar lá no Instagram da professora, que a gente vai abrir. Tá caindo. Podem procurar questões sobre isso. E a outra, Vigilância Sentinela, tá ligado com os Hospitais Sentinelas. Então, galera que vai fazer residência, principalmente para a área de. Hospital, clínica, é, médica, saúde do adulto, geriatria, isso cai demais, tá? E não é vigilância epidemiológica. A vigilância dos vetores é uma parte da vigilância epidemiológica que é chamada de vigilância entomológica. Isso aí tem feito um monte de gente é, escorregar, tá? Tem uma outra aula que a professora fez aqui, mas que tá maravilhosa. Que foi sobre o manejo integrado de vetores, porque nós estamos para pipocar uma nova epidemia de dengue. Então, aqueles conceitoszinhos de controle químico, controle biológico, controle mecânico, tá salvo aqui no canal do, do GRAM, só vocês procurarem manejo integrado de vetores, MIV, tem caído demais. É uma, é uma organização da ONU, né? Da OMS, para falar do manejo integrado e. Também uma aula só sobre arboviroses, tá? Porque dengue, zika, chikungunya, febre amarela. Então, vocês já vão lá e assistem. Anotaram? Ativa, passiva, sentinela e a dos vetores é vigilância entomológica. Cadê aquela pessoa que estava no início da aula aí, me perguntando se tinha aula específica para veterinária? Você deveria saber, porque isso cai demais por conta dos vetores com relação às zoonoses, né? E as epizootias, que são relacionadas às doenças, epizootias que acontecem em animais, mas podem acontecer em ser humano, e zoonoses que tem animais incluindo no no ciclo ali. Então, uma zoonose que cai é uma aposta forte na sua prova, é a raiva, porque infelizmente nós voltamos a ter óbito por raiva, tá? No Brasil. E outra que é episotia, que cai demais no seu concurso é a febre amarela. Lembrando da questão da febre amarela com o macaco. Eita, professora que fala, volta para a gente acabar. Saúde é direito de toda, né? Aí ele quer saber as seguintes diretrizes: descentralização com direção única em cada esfera do governo, verdadeira. Se a primeira está verdadeira, foi embora aqui, foi embora aqui. Centralização do financiamento na saúde, tudo que o SUS não é. Vocês concordam comigo? É centralizado tudo, então a 2 foi embora atendimento integral com prioridade para as atividades preventivas sem prejuízo dos serviços assistenciais, então a 3 está verdadeira, achei o gabarito participação da comunidade, também chamado de controle social, participação dos setores privados, só se ele me dissesse que seria em caráter complementar o que que você me perguntou de arboviroses é, Sara o que, que você me perguntou de arboviroses que eu não entendi a pergunta? Todo mundo foi na letra B. Vigilância ativa, vigilância passiva, vigilância sentinela. Estudem a diferença. Lembrando que vou dar mais um spoiler: a sentinela pode ser ativa e pode ser passiva. Arboviroses: o que, que é arboviroses que vocês querem que eu diga também? Arboviroses são arbovírus, vírus, né? Do tipo Arbos que a gente tem dengue zica chikungunya tem febre do Nilo tem a a, a a questão da febre de maculosa que agora tá aí do carrapato a própria febre amarela certo não desculpa maculosa não é maculosa é bactéria não é não é vírus mas a gente tem a febre amarela dengue zica chikungunya basicamente mas tem várias outras arboviroses por que, que vocês estão me perguntando arboviroses também? Que eu não, não entendi a pergunta nem de Sara, nem de nem de conta nova. Pergunta aí de novo para a professora, para a professora responder antes de ir embora. Então, realmente, a 10 ficou letra B: descentralização, atendimento integral, participação da comunidade. E eu não tenho nunca, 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 nunca é, centralização do financiamento, é descentralização. E a participação dos setores privados é apenas em caráter complementar. O que mais vocês querem da professora? Eu não entendi a pergunta. Queria que vocês me explicassem o que vocês estão me perguntando de arboviroses. Conceitos de epidemia, sindemia, endemia. Lá na frente, a gente quando traz o conceito das, das redes e tal, a gente fala dos níveis de densidade tecnológica. Galera que falou no início ali para mim de que vai fazer USP. É, eles adoram o autor chamado Merri, tá? E Merri traz para nós os níveis de densidade tecnológica na saúde, né? densidade tecnológica leve, leve, dura e dura. Estudem isso, tá? Outra coisa era relacionado quando você falou das zoonoses. As zoonoses podem ser ou não arboviroses? Podem ser ou não. No caso, por exemplo, da raiva, ela não é uma arbovirose, é um outro tipo de vírus, tá certo? Mas eu posso ter zoonoses causadas por arbovírus. Aí depois vocês vão lá e assistem. Assistam, procurem pelos temas. Eu também queria chamar a atenção para vocês que a gente fez uma live maravilhinda aí, com questões autorais, porque não tem ainda, sobre as duas vacinas da dengue, que é denga e dengue e dengue-váxia, tá? Tá aqui no canal do GRAM, com as questões para vocês, para saber qual é a diferença da indicação, da faixa etária, a diferença de uma vacina para outra. Tá bom? Então, quem. Já sabe, já me conhece, já me segue. Quem não me segue, vocês têm três acordos comigo. Voltem para assistir essas aulas que eu estou recomendando com vocês. Acionem os sininhos aqui, tá? Para vocês saberem. No dia 7, às 19 horas, lançamento maravilhoso aqui. Não percam. E sempre que tem lançamento, tem umas coisinhas aí que o Gran gosta de fazer, umas gracinhas, tá bom? E é isso. Se vocês quiserem trocar figurinhas, trocar dúvidas, fórum de dúvidas aqui do GRAM, para quem é assinante. Para quem não é assinante, podem me cutucar lá no Instagram. Fernanda Feitosa, que sou eu. Vivi, que são minhas duas filhas, tá? Vivi, minha vitória e minha vida. Um cheiro bem gostoso, tá? E a gente se vê em mais lives, em mais aulas por aí, tá bom? Fiquem com Deus.